Ministério da se construiu tan Sala de Maternidade de Andar e Hospital Nacional Guido Valadares e Tidangóin. Diretor-Geral, Unidade de Gestão Projeto Ministério Saúde, Victor Soares Martins, ba a RTTL-Hateten, Equipe Técnico do si, Ministério Saúde, o ho, Hospital Nacional, a discussão ba construção sala maternidade, o Andar Hat, onde cria espaço suficiente para pacientes paciente. E a fundamenta, sala pediatria, o Andar Lima, continua lá, precisamos sala maternidade, o Andar Hat, onde responde ona, ba espaço, onde sai preocupação. pasar um bairro público durante nem sim completo agora está a hoje o pediatra os andares nem bem agora lá vela pois ir espera até 2025 com a ajuda são si governo do Japão lhe se jaica e também lá aí tem andares para matar da continuação e o hospital nacional de Rio Valar sete que temos em mãos significa que está espaço para tunne iha bele iha atendimento ita construção bela ma be espaço dia balon para te bele atende paciente ne be ke necessidade ato atete de kata especialidade la os ruare de tuir necessidade o hiri de na continua o itna construção hospital nacional de guardares pelo menos iha fatin balon ma ke te bele atende fatin ne be ke ta hanoi dia maka hospital doctor hospital doctor Antonio Victor Soares Martins realça, fatim, Bahari, Sala Maternidade, Ruandar Hatne, se a construção e a sala remodializa no fixo terapia ni a Fatim Entretanto, orçamento para a Sala Maternidade, andar Hatne, ajusta e o orçamento geral Estado, Tinan Rijon no no obra Nerásik, se apoia o Moço Governo Japão, Liu Russo, Agência de Desenvolvimento Japão, JICA. Sergio de Silva, R